Meus caros amigos, muito bom dia para todos, saudações vascaínas, sempre na medida do possível. Um bom sábado para todos. Hoje nós vamos aqui gravar um vídeo para fazer uma coisa imaginária para mexer com a inteligência das pessoas. Vamos aqui imaginar um protesto num clube de futebol imaginário, que não existe. Imagina vocês, dois presidentes do mesmo clube. Um nós vamos chamar de Salgadinho e o outro nós vamos chamar de Pedrinho Narizinho. Esses dois, Salgadinho e Pedrinho Narizinho, eram muito amigos na gestão passada. Depois o Salgadinho saiu e o Pedrinho Narizinho se elegeu presidente, apoiado pelo Salgadinho. Aí de repente, o seu Pedrinho Narizinho entra com a liminar na justiça para tirar do controle da SAF a empresa que tinha sido colocada pelo Salgadinho. Vão raciocinando. E o Pedrinho, Narizinho, resolveu trair o Salgadinho, trair aquilo tudo que ele tinha combinado e resolveu enfrentá-lo publicamente. Aí o que é que acontece? O que depois de várias brigas, disse-me-disse, o presidente Salgadinho contrata alguns integrantes de torcida para tocar o terror na gestão do Pedrinho Narizinho. Contrata pessoas para ameaçar os jogadores no hotel, nas suas residências, os condomínios onde moram os jogadores, ameaçando de morte, ameaçando dar porrada, como se isso fosse resolver. Se isso resolvesse, o time não perderia nenhuma partida, era só fazer um protesto sempre antes das partidas. Mas o seu Salgadinho arrumou esse pessoal para tocar terror na gestão do Pedrinho Narizinho, para tentar desestabilizar a gestão do Pedrinho Narizinho, provocar o caos para, logo mais na frente, tentar o afastamento do Pedrinho Narizinho, provocando o impeachment do mesmo. Por outro lado, outra suposição, vamos supor, o Pedrinho Narizinho tem vários jogadores lá, com salários altíssimos, com contratos longos. E uma outra facção de torcedores é contratada para dar solução. Eles pedem a saída de 8 ou 10 jogadores. Como não é possível fazer isso, porque não há dinheiro para indenizar esses jogadores, o que que eles pensaram? Vamos contratar o Pedrinho Narizinho. Contratamos um pessoal da nossa torcida, e eles vão fazer terror com esses jogadores, os ameaçando até de morte, para que eles, com medo e tentando proteger as suas famílias, venham me procurar e pedir a rescisão do contrato, abrindo mão de todos os valores a que teriam direito. Assim como foi feito com um jogador chamado William, lá no Corinthians, que também foi ameaçado de morte, a sua família ameaçada, a sua filha ameaçada na escola, o William, já com a sua vida financeira realizada, evidentemente, que por precaução, foi na diretoria e rescindiu o contrato, abrindo mão de tudo que ele tinha para receber e voltou lá para a Inglaterra. De repente,
Coincidência ou não, pode ser que estejam tentando fazer isso aqui no clube do Pedrinho Narizinho. Quem sabe? A gente tem que ficar aqui raciocinando e não achar que é um simples protesto. Porque esse pessoal que está lá comandando os protestos nunca fez nada durante 3 anos. Por que que não vão cobrar dos outros também? Por que que só agora resolveram cobrar dessa maneira drástica, ameaçadora? Eu não nasci hoje. Conheço bem como é que funciona esse negócio. Então, isso aqui é um. Eu estou aqui imaginando o que pode estar acontecendo, o que aconteceu ou o que vai acontecer. Só imaginando. Qualquer semelhança terá sido mera coincidência. Isso é só um palpite do que pode estar acontecendo por trás dessas cortinas, desse teatro, das tesouras que, infelizmente, levou o nosso clube a esse estado praticamente de insolvência. Praticamente de insolvência. Isso nós vamos ver nos próximos meses, no próximo ano, o que que vai acontecer. Mas a tendência é cada vez ficar pior. Esses caras não se entendem, nunca se entenderam. O Vasco hoje existe uma guerra de quadrilhas. É uma guerra de quadrilhas. Esse é o termo certo. E vamos ver qual é a quadrilha que vai sair vencedora. Eu sei que um vai sair perdendo, que é o Vasco. Independente de quem ganhe essa disputa suja, o Vasco vai continuar literalmente na merda. Literalmente na merda. Infelizmente, hoje eu não tinha que fazer, muito que fazer, resolvi gravar esse vídeo só para fazer aqui elaborar aqui um protesto imaginário. Imaginário. Vamos supor que de repentelho o caralho vem abaixo. De repentelho o caralho vem abaixo. Vamos aguardar os próximos acontecimentos, porque segundo, fiquei sabendo, vai haver um grande protesto hoje em São Januário, antes do jogo contra São Paulo. Mas é um protesto fora do estádio. Fora do estádio. Vai ter ali bandeiras, cantorias e protestos e tal. E eles pedem para que nenhum torcedor sequer, umzinho só, adentre o estádio. Estão pedindo, tá, para não entrar. Agora imagina você, torcedor qualquer, gosta de futebol, compra o seu ingresso, um sócio do clube, e chega lá e não vai ser permitido que ele entre no estádio. Olha aqui, pode entrar chegando. Vai ter que seguir instruções. Ó, você pode entrar, tá o jogo. Esse aqui não entra ninguém. Quem manda aqui sou eu. Então isso é que vai acontecer. Quero deixar aqui bem claro que eu sempre fui a favor dos protestos, porque eu sempre fui um contestador. Eu sempre fui, até pelas minhas origens. Agora, o protesto tem que ser um protesto como tem que ser. Isso existe em todos os clubes do Brasil. Isso é mais antigo do que a dar para frente. Agora, vamos fazer um protesto inteligente. Por que fora do estádio? Por que não na arquibancada? Tudo que eles vão fazer fora do estádio, por que que não fazem dentro do estádio? Essa historinha de público zero, isso é a historinha do Boitatá. Protesta lá na arquibancada, que vai ser filmado pela mídia, para demonstrar que a torcida não está satisfeita. Deixa os jogadores jogarem. Se no final do jogo perderem ou ganharem, façam o protesto na arquibancada da maneira que for preciso. Levem as faixas que tem que levar com o nome de todos. Todos. Não é o nome de jogadores de futebol. Então, meus amigos, é isso só que eu queria passar. Hoje resolvi botar a cabeça para ficar no imaginário. E logo mais,
Vamos assistir um jogo muito difícil, que eu acredito que o Vasco vai sofrer mais uma derrota, e depois tem o Botafogo e o Bahia, eu acho mais duas derrotas, aí eu não sei o que é que vai acontecer depois, depois a gente vê como é que fica, porque pior do que está, como diz o outro, não fica. Um bom sábado para todos, saudações vascaínas. Os cães ladram e a caravela passa, sempre apesar dos pesares. Fazer o quê? Até o próximo vídeo. Um forte abraço para todos.